e saiu das rateiras. Só cruzou o horneiro na chegada. Ah! Então faça do grupo, como diz o Edemar. Abre meu coração. Entrego lo que soy, es el lugar. Grita aí, Ademar, grita aí, cadê os tochas do grupo? Donde nadie. Cadê os tochas do grupo, Zuliano? Os tochas somos nós, meta! Me levantaste, yo me puse a adorar. Sou lambeta, sou lambetinha. Mas eu sei que o cachorro é máquina, não adianta. O cachorro é máquina, não tem o que falar do cachorro, cara. O cachorro é máquina, só tem que torcer pra ele. Entrego o que. Então os tochas do grupo, como diz o Edemar. Em minha segurança. Os tochas aqui, somos nós. Donde nadie me pode enseñar. Que drogado, nada, cara. Nós temos tudo com o sorriso da vitória na cara. O sorriso de quem ganha não é o mesmo de quem perde. Eu adorar. Dale, Orneta. Não tem lugar mais alto. Cadê os tochas do grupo? Mas alto. Tá, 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 tá. Era brasileira e era uruguaia.
Eu agradeço, meus irmãos, o apoio de vocês e toda a nossa torcida, toda a nossa parceria empenhada em gritar o nome desse petiço, esse orneiro é, rapaz, que dá tanta alegria pra gente. Tá, meu amigo? Eu tô louco de feliz aqui, tô parceiro mesmo. Tô mais parceiro que água com dois potrinhos aqui, ó. Tá? Um abração pra todo mundo aí, ó. Tá, meus amigos? Tem uns que estão engasgados ainda, cachapa. Não desceu ainda. Tá trancado na garganta ainda. Mas não adianta nada. Eles vão ter que engolir seco. De novo, mais uma vez.